que estamos, Davi? Estamos indo para o fim do mundo. Aqui é a Ruta 3, ainda na província de Santa Cruz. Mas aqui a gente está fazendo a saída da Argentina para entrarmos em território chileno, para daí depois entrar novamente na Argentina. Seria na província de la Tierra del Fuego. Então, fazer os trâmites agora. Bueno, listo, salida de Argentina. Já está pronto toda a papelada. Agora tem a próxima papelada, que é na entrada do Chile. Então, vamos virar um pouquinho de chileno agora. E bem-vindo à República de Chile. Chegamos no Chile. Agora temos que passar a fronteira, né? É. Mas... já está no território chileno. Já é terra, pelo menos. Terceira balsa da viagem. Eita. Vamos lá. Então é isso. Estamos aqui no Chile, solos chilenos, aguardando aqui agora a travessia da balsa, para podermos seguirmos rumo a Ushuaia, la isla de la Tierra del Fuego, que é o mais conhecido aí como o fim do mundo. Então, mostrar um pouco aqui para vocês. Nossa casinha está lá atrás, aí não sei se vocês vão conseguir ver. E mostrar um pouco aqui de como que é esse canal aqui para fazer a travessia com a balsa. É isso aí, conseguimos então subir aqui na balsa. A gente não conseguiu gravar porque foi muito rápido, mas foi tranquila, não pegou nem na frente, nem na traseira ali, subiu, show de bola. Quero ver agora pra descer, pessoal, porque olha, fizeram ficar bem, vou mostrar aqui pra vocês, fizeram ficar bem do ladinho aqui direito, que pra girar ali vai ser difícil, hein? Olha só.
bem do lado aqui. Então, pra sair aqui, até a porta a gente abre meio que devagar aqui, viu? Porque ela bate ali em cima. Então vai ter que sair devagarinho, sem pressa. Beleza? Então vamos aí continuar essa viagem louca aqui. Olha aí, ó, esse teto aqui vocês conhecem? Olha só como está aqui. Pertinho aqui. Aqui é a parte de cima da cabine da balsa. Pode sentar aqui. Ou podemos seguir aqui até lá fora para filmar um pouquinho. Vou mostrar para vocês, né? Vamos lá. Estamos aqui em cima agora da balsa. Tá a casinha aí, não sei se vocês vão me ouvir. Tem outra aqui também. Vamos que vamos, olha como tá pertinho aqui, gente. Quero ver pra sair isso aqui, viu? Ah, tá frio aqui em cima. E aí, Mayra, quanto que saiu aí a balsa? A nossa, pelo nosso tamanho, saiu em pesos argentinos 16.250. Olha aí, 16.250. Pesos argentinos. Vale. Pagar com pesos chilenos é um pouquinho mais em conta. Olha, então tá aí a dica aí, hein, pessoal. E tá frio aqui. Olha só, a balsa em movimento. Lá fora tá muito frio, como vocês puderam ver aí. E a gente vai ficar aqui dentro de casa, no quentinho, sem não chance dá de sair. Buenos dias. Saímos de Punta Delgada e dormimos lá, porque Punta Delgada é assim que você passa com a balsa, com o ferry, né? E como estava, já estava à noite, então a gente decidiu parar aí assim que passamos a balsa. Dormimos muito bem, estava muito frio fora, mas dentro da casinha estava muito gostoso. E hoje está muito lindo para viajar. Vamos fazer alguns quilômetros. E aí já entramos de novo na Argentina. Agora já estamos na Isla de Tierra del Fuego. É em Chile, não? Lá no Chile. Isso. Até agora as pessoas que, com quem conversamos, tanto na fronteira, quantas pessoas que conversamos assim, todas muito amáveis, completamente amáveis. Agradecer aí a atenção de todos, tanto do lado da Argentina quanto do lado do Chile também. Isso. Pessoas muito atenciosas e amáveis. Isso, o pessoal da balsa também. Da balsa. Também o senhor que nos deixou estacionar aí no lugarzinho para conseguir dormir. É, muito amáveis. Fomos muito bem recebidos. Chegamos aqui então na fronteira, no passo fronteiriço San Sebastián, do lado chileno. Então vamos fazer agora o trâmite da saída do Chile e logo depois vamos fazer o trâmite da entrada na Argentina, tudo aqui na Tierra del Fuego. Chegamos aqui em Rio Grande,
na província de Tierra del Fuego, passaram, do lado da Argentina, né, Mayra? Isso. A fronteira foi muito boa, muito tranquila, então deu certo. Jogado aqui na rua. Manzanilla. Manzanilla em espanhol e camomila em português. Chegamos aqui no, em Toluín, não sei como se pronuncia. Estamos às margens do Lago Fagnano. E o David está conversando aqui com um pessoal muito amável. Vizinhos aqui do lugar. Pois é, chegamos aqui em Toluín, próximo ao Ushuaia. Acho que é uma cidade, a última cidade antes de Ushuaia. E estamos aqui num lugar que o pessoal olha, espetacular, viu? Vou mostrar para vocês, ó, pelo barulho. Que lugar espetacular, gente. Olha, Toluín me surpreendeu muito. E é uma cidade que ela não é tão difundida aí pelo pessoal que viaja, que vem aqui para Ushuaia. E olha o que é isso aqui, minha gente. Ah, não, não. Quem vier para Ushuaia, se tiver tempo, dá uma escapada e vem aqui antes. É um lugar muito tranquilo, muito bonito. E olha só essa vista que nós temos aqui. Sem nome. Casinha está por aqui. E o nosso quintal de hoje é este. Lago Fagnano. Thank you.
Isso aí, o sol já se pôs aqui, na verdade ele está ali atrás de umas nuvens, mas a vista é impressionante. A Ana Mayra já está ali, resguardada dentro de casa, porque o frio aqui, quando o sol começa a se pôr, o frio vem forte. Então, aproveitar um pouquinho aqui ainda dessa vista, para depois entrar em casa e ficar tranquilo.